caneco. Olha o tamanho do peva, velho. Meu caneco. Legal. Ó, camarãozinho lá na... Dois desses aí, pai. Aham. Dois igual mesmo. Nossa, cara. Peva bonito. Esse é bonito. Camarãozinho do Rodrigo. Peva bonito. Vou soltar ele agora. Passou. Opa, lá do Tarcísio. Vamos ver se ele vem, né? Ó, o robalo ali, ó. Pô, tava brincando aqui, o robalo não deu no camarão ali. Flechinha. Ficou aqui do lado. Que bonitinho, flechinha. Vamos soltar ele. Vai lá, caninha. Foi embora. Putz, fez um... Bom, bonito esse. Opa, tem com mais sanguessuga aqui. Saiu uma, saiu duas. Saiu três. Ó, pevinho bonito. Tirar uma fotinha e soltar ele. Ó, esse aqui é bonito. Vou embora. Tu vê, né? Tamanho. Bateu umas três vezes. Cada vez diminuindo mais. E ele bateu umas... Bateu umas três vezes. Aí como um anzol meio grande, foi difícil. Vou soltar ele. Vazou. Acho que foi pra fita. Acho que o robalo comeu o peixinho ali. Ah, tá aqui o gigante.
tamanho do robalinho. Esse aqui é o chaveiro, chaveiro mesmo. Vou tirar uma fotinha dele. Vamos soltar ele. Opa! Aí, ó. Saiu. Pô, enroscou ali, cara. Veio. Agora veio. Agora deu pra filmar legal. Tirar a isquinha, ó. Camarãozinho do Rodrigo. Essa cor aqui é um rosinha com uns glitter colorido. Ó. Mais um bonitinho. Fotinha, né? Solta ele agora. Opa! Foi embora. Rapaziada, aqui o primeiro. A câmera tá desligada. Ô, louco. Tem aqui o robalinho, ó. Vamos soltar ele. Soltar o bicho. Vai embora. Ó, bonito. Tá vindo a favor? Roubalé. Camarão marronzinho. Ah, amarelinho. É desse aí? Tira a foto. Vamos soltar o bichão. Deixa a varinha aqui. Esse charuto. A salha? Eu cara. Tirar aqui. Se pegou bonito. Na caída. Capaz, bateu. Uhum. Tchau. Soltar um bichão. Meu caralho.
Esqueci a boia do cara. Foi, mano. Veio. Quê? Pegou? Aham. Uhum. Pegou a traíra? Ah, caiu, miserável. Olha o tamanho desse. Ai, ai, ai. Opa. Vem aqui, Robaninha. Mas esse aqui é grande. Acho que esse aqui é o menor robalo que eu já peguei. Vamos tirar uma fotinha dele. Vamos soltar. Vamos soltar. Vai lá. Foi embora, igual um foguete. Aí. Aí, pesado. Camarãozinho, flechinha. Pequenininho. Água agora, cara. Olha lá, Tercias, manda um aí pra câmera. E aí, galera? Esse aqui é grande. Tamanho. Esse aqui é menor que o outro. Hum? Por quê? Fiz nada? Ó, saiu. Vamos soltar o bicho de novo. Foi. Aí, ó. Aham. Uhum. Tá aqui, meu rosto. Pula, robalo. Pulou. Uhum. Deixa o brabo. Quê? Pesadinho. Só no fiozinho do bigode. Soltar uma fotinha. Soltar não, tirar uma fotinha.